feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Esse aí é o Gleidson. Tem o Lino lá na esquerda. Tá chegando para fazer o domínio Lino. Tem o Romano pedindo. Que vem chegando com o Rogerinho. Grande jogada do Rogerinho. Conseguiu o cruzamento na área procurando o Romário. Corte feito pelo Lino. Mandou bola para a área. Estamos chegando a 13 minutos. Boa arrancada do Lino. Passe feito, procurando o Lino. O que não foi normal foi há pouco a chegada do Eduardo para cima do Romário. Você acompanhou instantes atrás. A ação dele nesses dois acessos era de volante na equipe goiana. Vem o Joinville. Carrega o Lino. Fez o passe aqui na direita para Eduardo. Mina, corte feito lá atrás pelo Leandro Carvalho. Bola aqui na direita, na direção do Romário, a cobertura do Lino. Vem o Ceará. Mota. Vamos conferir o gol na Série B. Raul está marcando para o ABC. O ABC faz 1 a 0 no CRB. Vem Ceará outra vez. Recupera Leandro Carvalho. Toca a bola ali no Pedro Paulo, que recua no Lino. Chutão para o Lima. Condição legal do Lima. Limpou o lance. Está dentro da área. Adiantou demais. Corta. Que você tem se ninguém na frente dar opção. E o Thiago Real fez isso. É uma válvula de escape. E fez muito bem. E o gol saiu dos pés dele, inclusive. Saída perigosa ali do Ivan. Ricardinho. Ceará vai ter que adiantar. Vai ter que marcar essa saída de bola do Joinville. Chutando atrás do Lino, na direção do Lima. Tive a impressão do Mano. Roubou o Ceará. Vai levando, tá pedindo o Romário. Bola para ele dentro da área, Romário. E o Goiás outra vez. Tenta chegar ao gol de empate nesse finalzinho de partida. O Goiás, 46,5. O Joinville, Ricardinho. Prende pro Joinville. Lá atrás, Lino, vai estar chutando. Lateral para o Márcio Careca. Agora o Ceará quem tem o domínio do jogo com 4-3 no placar. 37 minutos é o segundo tempo. Ivan mostrou muita habilidade para sair jogando com os pés. Lino. Torcida do Ceará já vai pedir o fim do jogo aqui no PV. Vitória em Joinville até o início. A partida tinha o terceiro melhor ataque da competição, com 30 gols marcados. O Vitória agora foi a 32. Mas bateu com muita força. A bola subindo. E conseguiu diminuir o placar, colocar o Joinville numa... Atrás, Diego Jussani. Nino Paraíba. Tirou. Lino. Aí o Gilson, com autoridade, conseguiu ganhar. Vitória envolver a equipe do Joinville chegar ao terceiro gol? Sim, mas é o que o Joinville tem que fazer se quiser mudar o panorama da partida buscando o resultado. Fernandinho tocou a bola para o Arthur, chegou Lúcio Flávio, tenta a tabela, o Paraná rasga lá atrás do zagueiro Lino. Do lado, informando as coisas do Joinville para a gente. Paraná rouba a bola, tenta sair lá pela direita com o Luizinho. Melhor para a defesa do Joinville. Lino com o Arthur. Passou o Wellington, ele preferiu a tabela. Arthur. Ficou cortando a zaga bem na cobertura lá, o zagueiro Lino. E agora dá um chutão lá para o campo de ataque. Corre atrás da bola o Lima. Vai chegar lá atrás, chutão do Amarildo. O Paraná vai recuperando-se do baque sofrido aí com os dois gols no começo da partida. Desce lá o Paulo Henrique.
tocou pela direita, desloca-se o Arthur, tentou a jogada individual. Aí o Paraná outra vez, tentativa ali do Ricardinho, acabou errando o passe, perdão, o Fernandinho. A bola está sobrando tranquilamente lá pro Lino. Chutão do zagueiro, Joinville não chegou mais no ar. Rolando na Arena Joinville em Santa Catarina, começa o segundo tempo de Joinville 2, 1 pro Paraná. É, o Toninho Cecílio, treinador do Paraná, trabalhou no intervalo. Ele fez duas coisas corretas. Colocou o Geraldo, que é mais ofensivo. E o Alisson entrando na equipe do Paraná. Sobra de bola pro Paulo Henrique. Pode bater. Bateu para dentro da área. A bola ficou fraquinha. Vai sair para fora. Por até ser substituído, porque muito pouco fez. Tá levando o zagueiro. Amarildo. Não quis batado junto ao Flamengo, mas que não se sentiu bem fisicamente para poder estrear hoje. Fora o William, que já jogou, né? Esse Joinville vai mexer. Vai sair o William, número 10, para a entrada do número 13, Bruno Thiago. Meia por meia. O SUV completo da Fiat. Desarmado o Luizinho aqui pela direita. É, não é uma sequência assim tão complicada do Joinville, não. Com todo respeito a todas as equipes citadas pelo Elton Carvalho. Meio tocou lá dentro da área, cortou a defesa do time do Figueirense. Responde de cabeça por ali o Júlio César. Bola sobra pelo meio. Carrega o Lino. Se adianta ali o time do Figueirense. Aí o Fred faz o lançamento em linha reta. Olha, dividida por ali, a zaga afasta. Igor fez o passe pro Túlio. A bola passou do Túlio, sobrou com o time do Joinville. Se manda pro ataque o zagueirão Lino. Faz o lançamento em profundidade, na velocidade. Tem espaço por ali, ó. Passa em linha reta, ninguém se apresentou. Recuperação do Lino. Fernando, Túlio devolveu o Luiz Fernando, mas chegou na marcação ali atrás o Gilton. Vai tocando bola a equipe do Figueirense. Equipe do Joinville, perdão. Lino faz a abertura lá do Aldair. Novo Badé, recuou. Lino apertou para cima dele ali o Aloísio. Lino teve que atrasar. Matheus teve que recuar o jogo. Lino. Aloísio apertou na marcação e bateu para frente. Ivan, tá na frente dele o Aloísio. Ivan dominou, conseguiu clarear. Lino, Luiz Fernando apertou na marcação. Lino. Nada do jogo, hein? Olha só. Chegou Anderson Conceição. Vai dar a resposta agora pro Criciúma. Pedalou o Valdo. Cruzou rasteirinho. Esticou a perna ali o Lino. Olha. É, provavelmente está dando 3 minutos, considerando um de acréscimo real, né, ao jogo, e 2 pela paralisação. Pode arriscar. Lá vem o levantamento. Ameaçou, passou bem pela marcação do Eduardo, levantou na área. O desvio de cabeça e a bola chega. Havaí, já que o Chapecoense tem 2 duelos difíceis. É o cruzamento, a bola. Aí vem a cobrança, bola perigosa. Tirou dali o Rafael, a sobra é do Joinville com o Lino. Lançamento, boa bola dentro da área, o chute cruzado, desvio, gol contra! Gol! Cada. Aí a bola por baixo. Conseguiu tirar dali o Lino e conseguiu recuar. Já retomando ali o Lino, volta para o Havaí. Boa jogada. Na hora do passe ali do... Aí é de, mas o árbitro vai marcar a falta do Robinho. Em cima do Lino. Primeira participação do Neilson. Vai pra cima do Eduardo. Passou na velocidade, rolou pro meio. Chute, foi em cima do Lino. Já informa o Júlio. A última mexida do jogo. Diga. Participa do jogo. Já Cavalcante fez o drible. Jogou na frente. Marcelinho vai atrás. Proteção feita. Apenas. O toque mais atrás, que não apareceu. Aparece o Marcelinho dentro da área, ele faz o cruzamento.
Ela vai passando pelo Thiago Cavalcante. Do Rafael Lima. A gente vê o Marcelinho fazendo o cruzamento por baixo. O Thiago Cavalcante, por muito pouco, não conseguiu aproveitar. Mais uma vez fechou em cima dele o Lino. Bola atravessada, Gilberto Matuto. Vem cruzamento para a área. Mais um corte de cabeça. Teve calma, teve tranquilidade. Lançamento longo do esquerdinha. Tira de cabeça. Alteração já processada no Joinville. Está no jogo o Aldair. E saiu na maca o João Henrique. Em lançamento longo, Rogério. Saiu toca de lado o Santos. Ele contra o Thiago Real, levou a melhor, vem cruzamento, chega tirando de cabeça o Lino. Instituição que faria, chamou o número 17, Cristiano, que vai entrar no lugar do Ricardinho. Tarcísio continua esperando. Jogou lá na frente, buscando a velocidade do Jonathan. Voltou para correr, a marcação chegou, protegeu o Lino, bateu para fora. É o Campeonato Catarinense na quinta rodada. Este jogo está fechando a quinta rodada do Campeonato Estadual. Olha o lance do Lino. Limpou para a perna direita, jogada de zagueiro, vai levando o Lino, falta nele. Chutando o Nequinha, dominou o Lino. João Henrique, entrou agora no segundo tempo, já achou o Lino. Vai daí, Lino. Preferiu abrir a jogada. Cobertura lá do Nequinha com o Ribamar. João Henrique vem de novo. Passe feito na frente. Cortou a zaga, o Erlando no rebote. Essa foi só para não dar contra-ataque. Você acompanhando o campeonato, interessante para o Metropolitano, que está jogando o Figueirense para quinto. Lino lá atrás. Galera falou, aperta categorias de base. Falta cobrada. Thiago Cristian mandou para a área, tirou lá o Lino. Escanteio cobrado. Bola para a área. Lino rolou para trás. O chute. Joinville. Uma pancada de fora da área. Ela foi cobrado. Saiu o goleiro. Deu um tapa na bola o Flávio. Olha o Lino curtindo mais de ponteiro. Mandou para a área. Cabeçada. Gol. Outra vez para o Joinville. Cruzamento do Lino. O Lima sabe o que faz dentro da área, cabeçada sutil por cima do goleiro Flávio. Meio de costas, gol de centroavante. Lá atrás para o Fabiano Silva, ele recua para o goleiro Ivan e sai lá do outro lado com o Lino. Paulo Ricardo, este para Renan. E a bola esticada na frente em direção do Maílson. Olha lá o camisa 7. Bola bateu por último em Joinville. Thiago Real conseguiu o cruzamento, escorou. Ramon escorregou na hora do chute. Joinville tenta puxar o contra-ataque. Muita dificuldade para sair jogando o time do Joinville. Bola aqui na direita para o Pedro Fluminense da década de 80. E no sócio pergunta no CT a Cássio e Pedrinho, que agora estão no Olaria. Mande suas perguntas, participe pelo site sociopremier.com. Tocou ali no André Luiz. E mandou para o Thomas, grande bola, Thomas rolou para dentro da área, pintou o gol. Com a trave, camisa 9. Mas deu sorte, a bola voltou para ele. Lino. Lá na frente para o Bruno Rangel, casquinha dele, botou o Gleidson na cara do gol, ele vai marcar. No campeonato catarinense também nessa fase, é claro que daria muitos trocadilhos e piadas, né? Mas dá para levantar ainda. O Carlos Alberto. Carlos Alberto, confirmando. Vai entrar na equipe do Joinville. Na estreia do Campeonato Catarinense, estão buscando a recuperação nessa segunda rodada. Bola lá para o Flávio Dias. Antecipa. Lateral cobrado. André Nelis foi desarmado, o contra-ataque é do Joinville. Vai mexer. Daqui a pouco tem alteração, o jogo fica bom. Lino. Olha o Marcílio Dias. Melhor na dividida o Lino. Posição, né? Às vezes o zagueiro tem que ter uma certa necessidade de se impor. Ele é útil. Aí o Guilherme.
aqui a marcação do Thiago Real, faz o cruzamento para e a bola, o Figueirense chega, você está revendo o lance aí, olha só, a bola passou, ele não trabalhando bola, time do Figueirense, chegada do Rony, o Lino Xizinho ali para ter que não houve nada. Franco Niel lançou na área. Corte feito. O lançamento, a bola desviada de casquinha na bola, sobrou no Rogério, olhou para o meio, cruzamento, desvio do Adriano. No zagueiro do Joinville é escanteio. Olha só de novo o Adriano, mas antes de primeiro trabalho da equipe do Joinville. Vai subindo lá o Lino. Essa. Foi desarmado, a bola lançada. Tenta ganhar ali o Adriano. Melhor para o zagueiro Lino. Então passa ali, Rodrigo Lindoso briga pela bola. Ela não chegou no Luca. Tenta sair em velocidade o Criciúma, Luca. Ela é Criciúma. Trabalhou com o Diego Felipe, tem o Luca na esquerda, saiu a tabela, Diego Felipe, Lino providencial o corte do zagueiro. Em função das lesões, enquanto isso desce o Avaí com o Alan, levantamento para a área, Lino apareceu para tirar. Bonito. Vem o Avaí, bola para a linha de fundo, aí o cruzamento. Felipe Alves, cruzamento para o meio, era do Pirão lá para o Nunes. Não vou não, vamos ver no Premier e tal por aí. O gol do Diego foi aquela cabeçada do Lima que até saiu do jogo por causa disso. Sentiu uma contusão na coxa. Olha que cobrança perigosa do Felipe Alves, ó. Mas ali o Luiz tirando, né, o zagueiro da jogada. É cada vez mais criativo. É uma festa. Sendo com essa, Elson deu uma de zagueiro e tirou o que seria o segundo gol. Vem o Avaí, aceso. Olha o Palinho, ó. Tá cheio de vontade, cheio de graça ali o camisa 7. Um dos bons nomes do time do Avaí nessa vitória parcial de 1-0. Vem pra... Preocupação do torcedor, rimão na cabeça, pedindo pro Rodrigo D'Alonso acabar logo esse jogo. É um gol. Dida está aí, substituindo o goleiro Flávio. E de novo o Metropolitano. Tentativa ali do Diogo Dori, desarme na moral. Mais atrás o Nequinha, dentro do lançamento, bola no peito do Lino, tem espaço, o zagueiro vai avançando. Jogou na frente, bola rolada para o Lima, fez o giro. Vem novo cruzamento, passe para trás, olha onde está o zagueiro Lino. A tabela, de novo o Lino. O pé esquerdo, teve que bater para frente. Vem o toque de cabeça. Lino dominou com categoria, pressionado. Em cima dele, o Diogo. Tem o lançamento à frente. Se movimenta e recebe o Rafael Costa. Ele contra a marcação do Lima. Ou melhor, do Lino. Tomou a frente e depois sofreu a falta. Trabalho do Sandro. Lino. Figueirense tenta encontrar espaço. Lançamento do Igor. Mas bem ali a cobertura, o Lino. Tá fechado. Não tá feliz, claro. O time tá perdendo. Não podia estar rindo. Lino. Pega, afasta. Do bico lá pra frente, retoma o Lino. Muda. Bote rolou aí. Bola pro meio da área. Ia chegando pro Fernandes na frente. Goriva estica o jogo. Bote. Tentava na frente, já tomou o Lino. Cobrada rapidamente. Olha o Lino onde é que tá indo, ó. Vai o zagueiro. Vai ele, pra linha de fundo. Cruzamento pra área, bola viaja pro segundo tiro por ali, já desfaz tudo. O time do Figueirense. Franco Niel. Lino chegou, tomou. Aí o Eduardo foge por ali pedindo a bola de volta. Daí rola pelo meio. Já está na área o time do Joinville. Gira daqui, dali está apertado o Cristiano. Encontra o Eduardo.
A tabela não saiu legal, o Pablo roubou para o Figueirense. Dividida do Lino com o Aluir. Levou para frente da área, conseguiu o passe, tirou o Lino. Igor. Ligou lá na frente com o Aloísio. Tentou girar. Primeiro tempo. Dois jogadores do meio campo que fazem o time do Joinville jogar, que dão grande mobilidade ao meio campo, saindo de trás para frente. Os dois jogadores bastante apagados. A linha da área. Depois a gente pode rever esse lance. Chutão para o campo de ataque.